Oi, gente, eu sou a Glei. No vídeo de hoje vamos reagir a mais um vídeo do canal Pátria Minha, que é o canal do Juscelino, né? Ele foi visitar São Tomé das Letras. Então, bora reagir esse vídeo, bora reagir. Mas antes, quero agradecer a todos que assistiram o meu último vídeo. Eu tenho certeza que foi do público, né? O público do Juscelino, o público do Guto. Muito obrigada a todos. Viu? Muito obrigado, que me ajuda demais, demais, gente. Meu canal não é monetizado ainda e vocês estão me ajudando. Falta muito ainda, mas vai dar tudo certo. Muito obrigada a todos, que Deus abençoe vocês e bora pro vídeo. São Tomé nas letras. Onde eu moro é São Tomé também, é farol de São Tomé. Ih, valeu? Deu certo? Tá caindo tudo. Aí a Kombi do Guto. Já estamos pegando a estrada. E aí, dona Célio, pronto pra se aventurar com a gente? Vambora! É Bora isso pra aí. Moçambique! Vamos lá pra Moçambique. Vambora! Pouco a gente chega, poucos aos poucos. Bons anos! É isso Tá aí. feliz, tá Agora a gente feliz. está indo em Cristina, não é? Na Isso. casa do Guto. Vamos deixar a mãe dele e também você vai deixar algumas coisas lá, Sim, não tem é? algumas coisas aqui também Sim. que não vai usar, né? Bote, essas coisas, para não Exato. levar peso também, para a gente poder seguir. Exato. E aí Mas seguimos. então, vamos lá. Esse é o começo. Bora, pau! Chora o pau. Já estamos chegando, já estamos em Cristina. Pega a bolsa aqui. Aí, pode pegar aquele pacote de bolsa que ele tem. Esse? Então. Aí, pega a linha dele, cachorrinho. Fechar aqui. A cidade do Guto forte. É muito bonitinha, cara. E aí, Ângela? É uma figura essa mamãe aqui. A senhora tá bem? Tô bem, nessa. O prazer é todo meu. A senhora é uma figura. É, não, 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 não. Eba, chegamos, vejam só olha ela. A subida que o carro subiu aqui, a Kombi. A Kombi ainda a tá em né? dia. Tem uma subidinha. É, quero ver até pra nós sair nesse borrão aqui, Zé. Será que sobe? Acredito que sim. Ela é guerreira. Já passou por muitos Já. desafios aí, muitas provas. Eu acho que aqui ela soube. Quando eu e o Guto viajamos para a Conceição dos Ouros, eu não tinha levado todas as minhas coisas. Só tinha levado um pouco de roupa. E agora eu vou arrumar aqui as roupas, colocar na mala alguns equipamentos, porque eu não volto Tudo mais para cá. organizado, né? Chegou o momento de me despedir aqui da minha mamãe. Poxa, foi um grande prazer conhecer a senhora. Mamãe, Foi um grande prazer mesmo. Ela é muito, muito simpática. É mãe, bem mãe. Só é mãe, né? Mãe, né, gente? Pelo amor de Deus. Não, não vou voltar, Vida não. Boa. Não fala sério? Sério? Ele não vai voltar. Ele que fica mais perto de lá pra ligar pra ele, né? Não vou. Não, não vou voltar, não. Mas é uma despedida temporária. Se Deus quiser, logo, logo a gente volta a se encontrar. Volta, seja bem-vindo. Com certeza. Muito obrigado. Tá? Eu não te vi, você, tô vendo agora. Sim. Muito obrigado. Ele é bem recebido. Vai ver, é dignificado. Mas... De qualquer jeito, foi um grande prazer conhecê-las e, se Deus quiser, a gente voltará a se ver. Já peguei, já. Segura, né, cara? Então, isso. Tamo junto. Achei que você tava só indo. Não, porque fica próximo pra mim, porque depois vou pra outros destinos. A casinha dela é muito bonitinha. Vamos, José! Meu Deus! Olha esse morro! Tá conseguindo subir o morro! Vai! Ai, deu certo. Demos uma parada aqui no mercadinho, é o mercadinho do primo do Guto, para comprar alguns alimentos para levar na viagem. Aventura vai, sem né? comida não dá certo, não. Tem que se comer, né? Mas aqui tem de tudo, praticamente. José, você já comeu panetone? Panetone? É. Não, nunca comi. É uma espécie de um bolo, uma rosca, assim, com uma massa diferente. E ele tem várias frutinhas dentro dele, tá vendo, ó? Isso. Vou levar um pra nós comer de café da tarde. Leva, parceiro.
Se eu tô aqui pra experimentar tudo, né? Fala aí, José. Tô aqui pra experimentar de tudo. Você vai pra fora, não tem não? Se virar bola, não tem jeito. A gente corre em Moçambique. É, macarrão, ajuda a achar macarrão. Macarrão, deixa aí que eu procuro. Perdi porco a R$7,99. Muitas carnes aqui. O Guto acabou de falar que a carne aqui é muito barato. Com certeza, há muita criação de boi aqui. Deve muitos ser, animais. Já estamos aqui já enchendo a nossa carinha ali, aqui. Né? Um refrigerante, o Guaraná Quati. Esse negócio aqui, cebola, tomate, iogurte, macarrão, azeitonas. É, muita coisa aqui. Já estamos saindo aqui, compra aqui. Com sucesso, simbora! Ganhamos brinde, né? Ganhamos um brinde aí com o primo dele, da loja. Muita coisa aí, Josimar. E agora partiu. Que é isso? Jarubá! A galera tá tudo assistindo nós aí, Julio. É. Agora estamos literalmente na estrada. O nosso destino final é Carancas. A gente vai passar por muitas agora. Cidades. Quero saber. Como, por exemplo, São Tomé das Letras. São Tomé das Letras. Vamos passar primeiro agora é São Lourenço pra gente pegar uma água direto da fonte lá. Uhum. Mostrar uma água, água de gás pra você assim, nossa, na fonte. Bora lá. Legal, simbora. É só o começo. Ainda existe? Tão poluído, né? Ainda tem fonte. Pessoal, adivinha só o que aconteceu. Fala aí, cara. Ah, eu tô dando uma conta, é muita coisa pra minha cabeça. Esqueceu uma roupa de cama, travesseiro, lençol, cobertor. Esqueceu. Ai, mas nós é aventureiro, a gente arranca essas folhas de bananeiras aí. Ah, a gente vai dar um jeito aí. No último eu esqueci a leiteira, é, né? É, a leiteira, a panela também lá. É, a leiteira pra você esquentar. Agora eu esqueci os travesseiros, rapaz. Mas tá bom, né? Dá um jeito. A gente mete umas roupas dentro da sacolinha. A gente dá um jeito aí. Dá um jeito. Uma frutinha. Comer. Pessoal, agora estamos entrando aqui na cidade de São Lourenço. Só vamos nos desviar um pouco aqui. A gente está indo sentido a saída da cidade, mas antes vamos parar numa nascente, se o pessoal pegar água ali. Uhum. Águas minerais com gás, ferruginosas, de tudo que é tipo aí. É isso. Mas aqui também tem um parque lindo, que é o Parque das Águas. Tem voo de balão. São Lourenço hoje é bem turístico aqui, essa cidade. É. Vamos a isso. Mas olha aqui, Cristina é muito melhor, minha cidade. Cristina é top da galera. Olhando aqui, dá a entender que a cidade é mesmo bem turística. Achei muito bonitinho, cara, Minas Gerais, a cidade. Muito bonitinho, moraria tranquilamente. Esse aqui é o Parque das Águas. Sim. Parque lindo, tem pedalinho ali, assim. Interessante. Nossa, cidade bonita. Daqui dá pra ter uma visão melhor do parque. Nossa, tá tanto caro, não dá pra ver não. Conheço lá. Bonito. Vamos então chegar aqui na nascente. Dizem que tem água até com gás diretamente da fonte. Não passa por nenhum processo. Eu tô impressionado. Por isso que levei o meu copinho aqui, pra confirmar. Não, eu tenho que confirmar. Achei que a água fosse paga, mas não, ela é gratuita. Tem um projeto da prefeitura aqui e o pessoal tem uma água pura, não é sem sódio, sem nada disso. Nada, uma água limpinha e saudável, né? Diretamente. Vamos experimentar. Pode jogar, gente. Pode jogar, gente. Obrigado, viu, menino? Nada. Nossa, tem gás. Meu Deus do céu. Como é que pode? Tem gás? Tem isso gás. É... A gente perguntou ao moço lá que trabalha se era realmente gás natural, se não passava por nenhum processo. Disse que não. É natural, vejam só. Até tem umas bolinhas aí. Meu Deus do céu. Eu nunca tinha visto nada igual. Nossa, não tem. Não tem água com gás direto da natureza, assim, potável, assim, pra beber. Nossa, cara, que legal. Já consegue filmar? Olha os gases. Bolinhas aí, os gases. Caraca, cara. Meu Deus. É gás, meu Deus. Eu tô impressionado. Estamos atravessando agora a cidade de Caxiambu. Uma cidade muito grande.
E pessoal, eu estou muito impressionado realmente com as estradas do Brasil, né? Para além de elas serem boas, incríveis, ainda não vi nenhuma estrada semelhante às estradas de Moçambique aqui no Brasil, isso é incrível. O que me chamou a atenção é que durante essas viagens todas que eu estou fazendo aqui no Brasil, e eu estou viajando de ônibus, a maioria das pessoas sabem disso, em nenhum momento os ônibus foram parados pela polícia, os passageiros em nenhum momento foram revistados. Isso é incrível. Digo isso porque em Moçambique, a cada 30 quilômetros, 20 quilômetros, durante a viagem que você faz de ônibus lá para uma outra cidade, você é muito parado pela polícia. E isso acaba sendo meio chato. O Guto tem... Até perguntei, né? Falei com você. Lá em Moçambique, quando eu viajava de ônibus lá, o ônibus em si parava umas 5 vezes assim, durante a viagem, assim, polícia era, parava. Isso é impressionante. Salva de palma pro Brasil, nesse quesito. A polícia pode parar, não vai aguentar como. A gente tá aqui já viajando há um bom tempo de Kombi, mas em nenhum momento nos foi parado. Então isso é interessante, acaba não sendo tão chato, não é? Porque estamos aqui dentro mesmo do Brasil. E além, não só isso, durante os meus passeios nas cidades, em nenhum momento eu fui parado pela polícia exigindo documento, essas coisas. Então isso é interessante, não é? É incrível. E em Moçambique, poxa, acaba sendo meio chato. Principalmente as pessoas que moram no interior, quando vão para a cidade, aí a polícia fica enchendo o saco dos cidadãos. E por causa disso, como a maioria dos cidadãos lá em Moçambique são passivos, não tem tanto conhecimento assim, acabam tendo medo da polícia e tal. Então, é difícil. Incrível nesse quesito aqui no Brasil. Mas espetacular. Lembrando, pessoal, que o estado de Minas Gerais é a cidade das estradas reais. E esta que nós estamos a percorrer agora é uma delas. É a estrada real. Foi muito mineiro, foi muito ouro transportado nessas estradas. Em quase todo o estado tem inúmeras e inúmeras estradas reais. Meus amigos, demos uma parada aqui, deu fome agora. Muito ouro. A gente vai tentar cozinhar, preparar alguma coisa. E aqui assim tem esta parada aqui com muitos caminhões. Muito rico. Dizem que esta região aqui tem muita plantação de eucaliptos. Eucalipto. Na verdade, não vamos cozinhar, o Guto é que vai cozinhar. Eu só vou ser o ajudador dele. Ajudante. Se ele precisar de uma faca, e aí José, vai pegar a faca, e aí eu pego. Ajudante vai pegar garfo, eu pego. E qual é a comida de hoje mesmo, grande chefe? Vai sair uma macarronada com queijo parmesano. Macarronada com queijo parunama? Para croquê? Parmesão. Acho que vai ser a minha primeira vez. Nunca tinha ouvido falar dessa macarronada. Vamos, é isso. Nunca comeu, pessoal, eu estou impressionado com a habilidade do Guto em cortar cebola, alho. Em um segundo ele já corta. Parece aqueles filmes da China. Ele é muito rápido. Meu Deus do céu, onde você aprendeu a cozinhar, meu irmão? É o chefe da estrada das viagens. Se formou, né, Guto? Foi numa escola de culinária? Escola da vida? Essa é a melhor. Já viajei muito de Kombi também, né? Então. No começo eu não tinha condições, né? Que a verba era muito pouca. Exato. Então, pra não ficar caro, a gente cozinhava aqui, né? E nada melhor que a nossa comidinha também, né? Uhum. Então eu fazia a compra e fazia tudo aqui, a janta, o almoço, café da manhã. Com certeza, mais gostoso. Vai ser uma macarronada já. Já. Em um abrir e fechar de olho. A gente estará comendo. O que deu, chefe? Comprei um negócio errado aqui. Ah, que isso? Eu tava jurando que era azeitona. Peguei cogumelos aí, ó. Lá em Moçambique comi muito cogumelo lá, hein? Mas não dá pra pôr na macaronada? Eu acho que dá. Mas eu queria uma azeitoninha, ficaria gostoso, mas... Tem que usar isso aí agora. Cogumelo, assim... Comeu, assim. Champignon. Não achei grandes coisas, assim. Sabe, meio que... Sabe, não tem. Prefiro muito mais uma azeitona. Tudo faz, sabe? Cogumelo, muito bom. Já vem temperado, né? Acho que é só água pra manter. Com vinagre pra conservar, né? Conservar, mas tô muito bom.
já dá pra comer só isso. Veja só, tá ficando suculento. Ó, molho, ó. Ih, essa macaronada. Fica boa, hein? Vai ficar top demais. Eu aprendi a fazer o macarrão junto com o molho aqui. Então não vou fazer o macarrão separado, vou fazer ele aqui junto. Junto com no molho, dentro do molho? Ó, olha que eu vou fazer. Encorpar, vai ficar bom. Aqui a gente come muito macarrão. Hoje mesmo a gente fez. Macarrão com a carne moída por cima, né? O molho da carne moída por cima. E um queijinho parmesão por cima. Uma delícia. Um dos meus pratos preferidos. Nossa, gente. Ó. Que delícia. Eu acho que eu vou engordar mais nesse dia de viagem só na Kombi. Vai ter que correr atrás de mim, hein, Zelina? Vai começar daqui a pouco. Você vai ter que virar fitness. Zé, a macarronada tá aqui. Ó. Agora a gente vai samear um queijinho parmesão aqui por cima. Bonitinha. Vai ser uma delícia. Tá frito no queijo. Ó. E pra acompanhar um Guaraná? Uhum. Aqui. Um Guaraná quatro. Tipo, hoje foi quatro. É. Tá na mão, meu amigo. Opa, bom apetite. Bom apetite pra você Guaraná. Também. Graças. Graças, muitas graças. Nossa, Guto, esse macarrão ficou muito bom. Bom? Bom demais. Pode sobrar não, hein? Não vai sobrar nada, nadinha. Agora tem outra receita. Come tudo, Zé Helena. Raspa o prato. Almoço feito com sucesso e agora estamos bem satisfeitos, bem carregados e vamos que vamos. Estava chuviscando há pouco tempo, mas não é nenhuma chuva grave. Como vocês podem ver aí, as nuvens estão bem carregadas. Mas vai dar tudo certo. Simbora! Agora pegamos essa estrada de terra em direção a São Tomé. Só que estamos duvidosos se estamos na estrada certa ou não. O GPS estava indicando um outro caminho. É GPS, e na entrada tinha algumas... Eu não confio no GPS não. Placas aí indicando este caminho. E vamos vendo o que vai dar, né? Se estamos no caminho certo ou não. E aqui está vazio, sem pessoas para perguntar. E as terras aqui são bem férteis. E esse chega em São Tomé? Ah, São Tomé. Só é reto? Só é reto. Vai embaixo, tá quase na frente. Aí, ó. Então tá bom. Obrigado, viu? Vai com Deus. Tudo de bom, obrigado. Com Deus também. Viu? Gente boa, né? Gente muito boa. Só é reto. Impressionante como esses eucaliptos estão plantados. Estão em fila e bem próximo da estrada. O Guto estava falando aqui que plantaram bem... próximo da estrada, porque os eucaliptos absorvem muita água, então por causa disso acaba que os eucaliptos absorvendo a água e deixando a estrada seca, sem barro, sem lama. É, faz sentido. Né? Aí a boiada. Tá apostando uma corrida, amigão? É. Veja, apostou uma corrida. O Guto tá perdendo. Vai, acelera, mano. Perdeu, ganhou. Perdeu, atingiu perdeu. A meta. É, mano. Acabamos de chegar aqui na cidade de São Tomé das Letras. Uhum. Foram cerca de 30 quilômetros de estrada de chão. Eu me emocionei muito porque me lembrei das nossas estradas lá na minha cidade de Chimoio, quando eu ia para o interior. Esta cidade fica bem em cima do morro. E o Guto me falou que todas as ruas, todas as estradas da cidade são todas assim de pedra, porque é uma cidade histórica, não é? E o centro da cidade fica mais para lá. E tem aquela Kombi lá, não sei se dá para estacionar aqui, mas tem uma Kombi ali, nós encontramos estacionada. E não sei se dá para dormir aqui ou não. A Kombi que estava estacionada aqui acabou de sair. É um casal que está viajando pelo Brasil. Parece que eles partiram para um outro destino. E a gente vai passar a noite aqui hoje. Até agora ninguém veio falar nada. Ninguém veio aqui para dizer que não é proibido estacionar e tal. Então a gente vai dormir aqui. O Guto saiu. Eu fiquei aqui de vigia. Ele foi comprar algumas coisas aqui para a nossa janta. Só que tá chovendo agora, a ideia era de sair com a moto para conhecer um pouco aí o centro da cidade. Não sei se vai dar ou não, vamos esperar ele voltar e ouvirmos dele. O homem voltou e eu disse que ele ia comprar a nossa janta, mas não, ele foi comprar o café da manhã. Vejam só um café bolinho café da tarde, aí. Né? Café da tarde? É, a janta daqui a pouco, tá. Agora é o café.
Não, eu disse café da manhã. Então. Trouxe um leitinho. Um leitinho. Tem queijo ali, agora eu vou fazer um café. Bolinho, cafezinho. Você viu que deu o que fazer pra achar? Ibu! Coador de café. Ah, tá, que bom. Achou. Bolinho de cenoura. Coador. Cadê aquele coador? E aqui o queijo. Aquele coador que ele fez com blusa? De Minas. O melhor queijo do Brasil. Chegou agora o momento de. Queijo de Minas, uma delícia. Muito bom. A gente dar uma descansada e amanhã darmos continuidade com as nossas aventuras. Eu vou dormir aqui. O grande homem aqui dispensou a cama aqui para mim. E apesar de nós não termos cobertor, achamos esse aqui. Como é que chama esse negócio? É um lençol. É um lençol. Tava guardado aí. Tava guardado aqui. E se fazer frio, eu tiro o lençol e me cobro. Mas aqui tá quentinho aqui dentro. É, aqui tá bem quentinho. Não sei, né? Quando forem 4 horas da manhã, talvez faça frio mais. É isso aí, tá tudo prontinho aqui. O Guto vai dormir ali, aqui. Né? Ele deixou pro Joselino, né, Joselino? Deixou pra você a parte da caminha mais confortável, ó. Colocando já o pé aqui, eu não tô gostando disso. Não. Tira o pé. Brincadeira, então é isso, pessoal. Amanhã a gente continua com a nossa viagem. Bom dia, meus amigos. Amanheceu dia seguinte, primeira noite na Kombi. Foi muito legal ter essa experiência. Durante a noite esfriou um bocado e aí eu acabei puxando o lençol e agora a gente já tá aqui sentados para tomar o café. E aí, Gutão? Beleza? Passou frio? Foi confortável? Ah, sim. Confortável até que tava gostoso, mas passei um frio, tá doido. Garrote desse jeito. Muito que você usou a temperatura calça. Caiu, né? Tinha que usar a calça, né? Tipo uma calça cacheira. Tive que comprar um lençol, um roupinho de cama, né? No meio do caminho da viagem, vou fazer... Vai ter que comprar. Tem que ter mais de um ano guardado ali, mas deu tudo certo. Eu tô sem óculos. É Parque Municipal Antônio Rosa. Mais uma tela aí. Tem mais uma outra tela lá. Não tire nada além de fotos. As pedras são bem diferenciadas. Eu pensando que parecem serem pedra sabão. Não são. Pedra sabão é mais escorregadio. Mas elas são pedras, bem bonitas. Pedras mesmo. Deve ter dado muito trabalho para construir esta casa. Caraca. Como nós podemos ver aqui. É mesmo. Nas vigas, é isso que se fala? Nesses tracinhos aqui não tem nada de concreto. Nada. Só foi um montão de pedras assim. E construiu-se essa casa, essa pirâmide. É. Tirolesa, pôr do sol. Tem um tirolesa ali. Ali parece que pousa um helicóptero. Tem aquele negócio... Em forma de um círculo, parece que pousa um helicóptero. Não sei se é exatamente isso ou não. E dentro desta casa aqui, tem algumas grutas, algumas entradas aqui. Agora, vou subir aqui. Na gruta. No teto da casa. É permitido. Não é nada ilegal. Tem que subir com cuidado, senão você escorrega. Primeira vez, dá problema. Que era estátua lá em cima. Tô de chinelo, vou deixar o chinelo aqui, senão eu escorrego. Gente, cargo bem, nossa. Caraca, lá em cima, cara. Caraca. Vista incrível. Um lugar muito bonito. Vou dar um 360 graus aqui. Para que vocês apreciem a beleza deste lugar. Bonito, né? Bonito pra caraca. Vejam só esse cachorro aqui. É um cachorro de rua. Fica entrando e saindo do supermercado aqui. O Guto tá ali comprando algumas coisas. Ele entra, sai e... Eu não sei se é o cachorro do proprietário ou se é um cachorro de rua. Mas quando a gente estava aqui na praça, porque a praça fica logo aqui, esse cachorro tava lá e tá entrando e saindo. E há pouco tempo saiu com um pão na boca. Meus amigos, vamos encerrar mais um vídeo aqui no nosso canal. Espero que estejam a curtir as aventuras aqui com o nosso amigo Guto. A gente já vai arrumar aqui a nossa Kombi, tudo bonitinho. E vamos seguir viagem em direção a outros lugares tops. Vou deixar o canal do Guto na descrição deste vídeo e no primeiro comentário fixado. É isso. A gente se vê no próximo episódio. Tamo junto! Aí, pô, maneiro. E esse é o vídeo de hoje, gente. Espero que vocês tenham gostado desse react, porque eu adorei essa cidade. Nossa, muito diferente, né? Mística, bonita, pedras. Eu adorei. Nossa, tô adorando.
né, conhecer Minas, assim, pelos vídeos, Minas Gerais. Tô adorando, porque sempre quando pensava em Minas Gerais, tipo, Belo Horizonte, é só assim que eu vinha, Belo Horizonte, não... As outras cidades em volta, sabe? Muito bonitinho, Minas Gerais. Eu tinha vontade de conhecer, né? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Vou deixar aqui na descrição o canal do Zezelino, o canal do Guto, tá bom? E quem quiser, assista os outros vídeos do canal também. Tem o último vídeo, tem outros vídeos de react, tá bom? E até a próxima, gente. Beijos!